Passei Blood Bath, passei Blood Bath, nem fudendo. Passou? Passei. Passou? Não acredito, que rápido. Já é demais. Isso, mano, mas já. Mas já. Ah, também, eu tenho um monte de attempt, né, mano? Nossa, finalmente. Já passou? Já. Ah, eu tenho mais de 20k de attempts ao longo dos anos também, né, mas... Caralho, que rápido, velho. Boa. Boa, mano. Valeu, velho. Sou Riot novo, não? É, nova Riot agora, com certeza. Porra, sei, não sei não, hein. Pronto, GG, velho. Isso aí. Que foda, não acredito.